aumento di minimum loan, l'obiera oficial pro MediMart Award. È aumento di un aumento di 2.5%. Minister Paul Cruz anuncia ufficialmente che desde mañana è aumento aqui lota na vigor. Sì, entrante e fece di pro MediMart, governo, Consiglio di Ministri va d'accordo con l'aumento di sueldo minimo con 2.5% e sa che lotta na vigor entrante 1 di marzo 2016. Motivo per chi non sta annunciando è che un viaggio ma sta inizialmente e fece che ta proponi per l'aumento di sueldo minimo tuma lugar tawata 1 di febbraio 2016, però finalmente sa che non allogra per motivo di texto giuridico con Ministero by Direct Sweat Haven, Ratfan Advisi, después been back governo, però in todo caso non può informare la nostra comunità che il sueldo muy minimo entrante 1 di marzo 2016 tabira 1.677 florin con 80 cent. 1.677 florin con 80 cent. L'obbiere sueldo minimo, qual ta refleja un aumento di 2.5% in comparazione con l'ultimo viaggio che sa che guardo introduci. Maniera ta conosci, manejo di governo, ta dirigi riba tour e cittadino di nostra società. E in caso a che ti un gruppo grande di nostra società che ta hallando il sueldo minimo e per tal motivo non si hallele nel suo luogo, después di hacer differente considerazione riba aspetto di sviluppo economico e crescimento, alla vez non si tuvo un aspetto di inflazione, qual non aveva un impatto così grande per questa decisione qui, però tomando tur e considerazione, governo di Aruba e il ministro Bisa junto, tur e ministra nel Consiglio di Ministri, abbai di accordo e ora per wake up di Consiglio di Sociale Economico Serrat, qua propone un aumento di 1%, non si chiede che nel momento non ha che tur e trajadona, che sta disfruttando di sueldo minimo, por tin un spazio più ampio per porhaia e saki, e tamme non sa tuma effetto, chi effetto saki por tin, deriva inflazione e altro aspetto non del nostro paese, e non si llega a una decisione ora. Promedi mart, tabira è fecha ufficial, con nostra conoscenza un sueldo minimo, un viaggio más e saki ta un aumento chiquito, un aumento che non si mira come responsabile, per non crea altro effetto della società, però entrando per tour commerciante, per tour empleatore, tenendo conto che entrante 1 di marzo e sueldo minimo aumenta in Aruba. Ministro Bermúdez assenta con il direttore di Duana e apparentemente tutto il punto di preoccupazione di cada trabajador a ora complico. Lo che cita in discussione ainda, secondo Ministro Bermúdez, sta è uso di arma na pia di trabajo. Il tour è topico na chi govora te sidilanti. Lo vuoi risolvere? Ovviamente, non siete in riunione di Departamento, no, lo che ti intuisce a Websa, che è nella mia officina, e il signor Ricky Cruz ha confermato che l'esecuzione del punto, no, secondo il timetable, sta andando bene, e che inizio di marzo, prima settimana di marzo, è che la maggioria dei punti sono soluzionati. E così è non sta seguendo trajana e benestare del corpo aduana qui. Mi chiedo tre sedi lanti tambe, che ti hopi e treno che non sta trajando riba c'è con noi. Mi chiedo 10 duanere che sta seguendo e uplading per verificatore che non abbia uplading. Non sta 20 che sta guardo formato ora che per la hoofdcommissione. Non sta, se vanno passare, non si capa di otorgare 10 certificati a duanere che segue e training di un tat riba treno di risk management. Container scan sta venendo claro, dopo che da quasi 3 anni da nia. Non sta trajando per realizzare, spero anche che non si può cominciare con un edificio nuovo per Duana, una barcadera. Non sta trattando un lei nuovo completamente per eliminare il sonno di 1908 che ainda Duana tra con lei. Mi spero che una luna di mei, massa da giugno, lo mi porti se fuori e per stato per il trattare. Per lo che tratta l'armazione è un po' più delicato. L'ecta esegui differenti condizioni, per me che può guardare donare un'arma per funzionare con lei, per cominciare, per me tiene autorità, per me tiene autorità per caricare l'arma, per di dos, per me tiene capacità e abilità per andare che arma, per me tiene scritto oefeningen e tiene un halvo certificato come prova che può dominare l'arma e che può mantenere l'arma. E per i tre stampi abbiamo un stress test, e se che abbiamo guardato trenco per dominare, in particolare ora per carga arma,
Papa Nobile é o que nós chamamos de trigger happy. Então, uma arma é um último remédio, mas agora que eu tenho que usar, eu vou me saquear para usar. E muito em particular, eu quero que agora, por exemplo, tenha uma situação em que eu vou encontrar perigo. Ou agora eu vou ter uma sofrência, ou agora eu vou ter uma ação junto com outro corpo de nosso país, a polícia marítima, etc. Que agora eu vou saber exatamente que agora eu tenho que usa a arma e que ora não. E se não tudo, três segundos, quando zoma a nossa parte de arma, no estilo cowboy, para que depois de diferente treinamento, bota o autorizado para cargar a arma. Sábado, tem um departamento que chama Receda, e de março último, o trabalhador não aguarda notificar que, do que o departamento nota de uma situação muito bom e renovação, mas se toma lugar, não se vai ubicar no mês de outro três localidades de Sábado. A notícia é que não cai bom e acercar um sindicato com a cinta com a diretiva. Nós agora avisamos que já, não tem outra opção agora aqui, pastor. Então, uno, o departamento não está em uma situação adequada. Dois, não tem problema também com a vacatura, não tem 37 vacaturas como isso agora. Não. Três, e não tem correlação. Então, três coisas em uno. E, é verdade que o departamento não está em um bom estado, mas não está em um estado que vai cair em 24 horas. Então, o lugar tem mais de 20 anos com a vacina. Está com o tempo que a gente vai renovar. Não está ayer, nem anteayer, nem luna passada, nem ano passado. Mas a forma como o vestido trata o caso aqui é que não há um problema com ele. Então, não há notificação do sindicato para na altura que está passando, não tem comunicação, está somente tem meio dele. Não está escutando a opinião de trabalhador tampouco. Então, o trabalho toma, aceita a lei de não, na 16, e não tem que ver se o trabalhador de diferentes localidades, onde a verdade não falta vacatura. Mas a nossa visão é que não está contando isso na mesa. Então, nós de Avdel e Receda, tem 37 vacaturas acaba. Como a etapa, supostamente, Reima Cocta Bissa, que é a etapa que está em etapa de certo buraco. Onde a etapa que queda abrida? Essa é a nossa solução. Ah, como diretor, mas era Zor, para a 37 vacatura não foi de roupa e tempo. Não está aí que a diretiva de Saba não está transparente. Só tem um ano de hangar, mas tem diferentes coisas que a Avdela Receda não está bem ser, está bem com o dach abnama. Então, cada estética tem que generar placa. Outro momento, não está a ver com o departamento, a oficina que tem na São Nicolás, só vem para a bolsa. A não ser que a vestir-se de Zor para não. Está trabalhando cerca de Nankás. Então, você tem diferentes pontos que nós não temos prova ou que nós não temos aclaração em verdade que está passando em realidade com a Avdela Receda. Então, eu quero que o vestir de Saba seja transparente e visa em verdade que está passando com a Avdela Receda. Então, agora aqui, você saca fora um Avdela para renovar. Na onda, você tem 20 bewoners com 23 trabalhadores. Então, você vai ver só o trabalhador e os bewoners não. Eu quero antes para a renovação. Se a gente percebe, como a ABV e o trabalhador na mesma busca de solução, na São Nicolás tem full um veículo cerrado, full um avdeling cerrado, na onde que não pode ubicar inteiro personal junto com os bewoners e a lei de Kibana, não está bem. Ubicar dois, três anos até hora que não cabe renovar, receber a avdeling também bem. Mas como não há de tour e renovação de sábado, essa é a lei. Mas, logicamente, se você tem outros planos, não? E agora eu tenho o papel claro. Ora de melt a ou que arreglo lo sigue, ora bom el zig e outra possibilidade de trabalho, para o trabalho está muito pisar, está algum dia ponto na cuta estipular de manejo novo de zig de melting na quia. Se você melt o zig, esse é um direito que eu tenho, sobre que notas não é que o governo, nenhum donador de trabalho pode proibir um trabalhador de melt zig. Mas o zig melting é um curso que está estipulado de lei, que está dirigido arriba. Um gente que está malo. E não importa se é que a decidir que vai ter festa, ou que vai ou que vai estar cansado, ou que vai pedir um freio de ar, então a gente não quer donar, ou que vai rabiar, ou que vai melhorar. Se é que a gente tem uma hobby besta, só se tem um momento aqui, que é que vai ter da organização, e não se pensa, vou prevenir tipo de atividade, tipo de coisa aqui, vou me estipular com que momento e como vai melhorar. E o ponto de saída está, que vai melhorar 2 horas por mês, que vai ter uma comissão. Você está estipulado. Se acaso que o Melzik, o dia que você está trabalhando, você tem que estar trabalhando o cabo e está visto que você vai virar mal, é o momento em que o Melzik vai abandonar o trabalho. Sin embargo, é o momento em que você começa a contar como o primeiro dia de Zik de Melding, consequentemente, o dia depois você tem que meldar na SVB.
nós temos uma regra também estipulada que ainda que nós a decidir que banda de sick melding, que ainda que uma pessoa está tradicionalmente está mel sick e depois de sair está decidir se está bem traz ou não, fica aqui da casa, de maneira que é esse aí nós não devemos estar mais e nós também behalve bisa que nós está reportado que tem consequências disciplinárias também, por sobre que o que bebes pode mirar que a pessoa não que verdadeiramente está mal, está guardo vou visar limitar de não liberdade, dor de estar com tanta mal, e pensei não sabia que não sabia com a regra diferente para estar com tanta mal sick frequente e estar com não tanta mal sick frequente. Portanto, vou explicar frequente sick melding está uma pessoa com mal sick 2 vezes em 28 dias, está guardo botar em lista de frequente sick melder. Ante hora 8, um regime um pouco diferente a conta para a hora 8, estipular exatamente que momento vou me ser mal sick e na quem vou me ser mal sick. E esse aí está dentro do regulamento, põe 2 horas, está 2 horas para mim como dins começar e para cada dins está estipulado também. Ou se uma pessoa que a mal sick está precisando a ou de doctor, também nós estipulamos que os requisitos que estão aqui. Uma das coisas importantes está, vou me ser informado do onde de trabalho e vou me ser informado também sobre bem que eu tenho o adresse de sick melding. Que mim, onde vou permanecer no momento que vou tomar. Para sobre, que por guardar esse controle na boca ou na casa que vou ter no momento que vou tomar. Não por mel sick e depois não se constatar que vou ter um concerto ou qualquer outro caminho, ou fazer uma fé de bala. Vou me ser no meu adresse, seguro para o meu dia e se acaso que vou ter um regime especial. No momento que botar mal, esse me suar palavra cubo junto com o SUB e o SUB vai estipular agora aí que você condiciona o mar de abandonar o sítio de maleza. Se você mal sick do exterior, também está exigido, se você tem vacância, se você está aqui não, no exterior está exigido para donar na sua vergeifer e a adresse que botar mal e também para vir com uma carta de um doctor, claro, reconhecido, que botar botar malo, bom não tem esse debisa exatamente, bom sintoma não, bom detalhes não devo maleza. Se acaso que o doctor se por a turista que tem a carta, bom tem o turista para botar no trabalho, e ora aí a carta que o homem se entrega na SBI, para SBI, vai de acordo se ou não que botar botar malo. Den governo e quantidade de pessoas não botar malo, tá dobra a veragem nacional e sector privado. E esse aí também cambia, segundo o Mayra Lares, jefe de Departamento de Recursos Não Humanos. Dem passado, tal de tem pouco controle e besnanco da Melzik. E essa aqui também vai cambiar. Eu conheci que o melding, o Zik de melding, do setor público, está, se me notar, está quase dois vezes mais rápido do setor privado. Esse aí tem diferentes motivos. Um está, no momento que você toca com a placa de higiene, o qual que você passa no setor privado, que por um dia de dois dias e também conta do salário. No setor público, esse aí nota é caso. No momento de meldo ZIC, até depois de dois anos que você está engasloto ZIC, está baixo o salário conforme a lei. E mandi, não tem uma pressão grande para não meldo ZIC. O que nós estamos fazendo agora, nós estamos fazendo mas arriba é controle e guia de personal com para guia não para zig melding que está sucedendo. Naturalmente, o departamento não está executivo, este dus, é o departamento na maneira de guia, seja e outro não é zig melding está roupa alto. Isso tem a ver também com a pressão de trabalho que está tem a organização. Mas eu digo que o DRH mestre Hassi, DRH traga e nós traga mais tanto de controle e a begeleiding de exigente verzuim. No momento na aqui, Manevo Sá, nós está introduzindo um sistema de Human Resource Management que vai guia o processo de HR do governo total. Para essa aqui, nós temos contato agora aqui com o SVB para nós por raia o link de viagem com o SVB riba o web portal, assim na hasi algum exercício na tame para ajuda den e controle den e departamento na mas miho. Se me nota era den curso de semana aqui, nós lo apresentar exigente fazer um regulamento que também a implementar na Kia, pero tem hope outro departamento na tame que está co implementar. Assim na nossa vai pedir den ministerat para e portar uma opinião para implementar central, no? Para todo o departamento.
Sete inspector junto com ser limar a hacer una limpieza completa na plaza bolivariana. Aunque teco a uo e gasto nan lo corre pa ser limar, nan lo vai averiguar quien de ta esunco a hacer e sociedad aqui, ya que nan te entendi que ta un funeraria. Después de 2 semanas, nos tomamos contacto con un colega de Selimar y así nos llega un arreglo para que Selimar pueda hacer el lugar aquí en la línea. ¿Hay dónde es edificio? ¿Cuál parte? Cierto nombre no se menciona, también se menciona que la hora tomó para un u otro funeral home aquí en Aruba, pero yo no sé si no puedo verificar si está correcto o no. ¿Qué bien? ¿No te pertenece más al consulado? No, mi persona, junto con Malón Pítez, me apapé con el consulado personalmente y él menciona el nombre de un tal señor Falcone. Nós vamos contar com o Sr. Falcone para nós não parar ele, então via nós me incomodar com, verdade, um funerário aqui na rua, tome lugar que houve. O que te passa com a Action aqui? Quem te carrega gasto aqui? Me tem que perguntar, eu vou dizer que o Sr. Limar passou, já está nada a ser limpo, está nada a ser limpo, sabe que gasto tem que ir, então me tem que mais bem perguntar para o Sr. Limar. Eu vou pensar que não repetir, para que lei te avisa nós para o tipo de Action aqui? Well, em princípio, mas não me avisa sempre, artigo 24, verbode de sorte no openbar. Dus eigenlijk aan ons in ons partij bij Boeska zien, als ik mijn onderzoek te zien, want zij zijn kent zo lang, als ik het toerist voor die edificie aan het optieren aan gevonden. Nog zien varios indicaties voor de persoon aan die funeraria is, dat zo'n quadrante, dat lugar als ik het toerist ben gevonden, en zeker naar bij Mira Nostra aan de poort. Mira Nostra zien varios kiezen met die habitanten aan het contact, niet alleen met de inspector, maar de senora ook bij de kort aan het contact met de persoon, en onze meer urgentie ook, mirando dat die molestie die jaka, mosquita na gota aglomerar aqui nesse sítio e seguramente não está um vista e não está uma maneira higiênico para estar cultivando a área. Que lei? Você sabe que está contra a regra, não? Está contra a regra, se tem espectro de pessoa no departamento indicar para o governo que está vai atender que a pessoa que está cometendo acto aqui irresponsável de assim, de desperdício, tirando de rabão para fora do edifício, está que seguramente se tem espectro não vai tolerar. Mirando que nós trabalhamos de um bom caminho com o Sete Inspector, nada se petição a nós e de forma que também nós sabemos para dar alívio também, mirando a urgência que tem na área aqui. Quem tem gasto aqui? O gasto que vai ser limar mesmo, o gasto que vai ser limar, nós só temos indicação de quem vai cobrar, mas assim que tem suspeito do prominente de edifício agora que não há, tu me saque over, mas o limar agora que não, tu me gasto para a sua própria companhia, mirando que está aqui também está bom para a gente no sábado, para ter dividido na Selimar, agora vou cobrar para o serviço de casa. Logicamente, nós também temos a parte de vontade e goodwill para nós, para nosso pilar econômico. Pois, e também, seguramente, tendo em conta que o senhor Bentacur está um cliente de Selimar, ela mostra que nós pagamos o recibo, não? E nós também estamos contentes com esta dona Selimar, a vantagem e confiança, pois nós estamos decididos também de Numan. Se espera que para meio de ano aqui, Aruba lo será conhecido como seu próximo governador. Apunta o primeiro-ministro Mike Eman com o governo está com o processo de escolha de candidato. Segundo o primeiro mandatário, o candidato está escolhido, está disposto para tomar a posição e não está um político. Um candidato que nós temos na mente e nós celebramos também com o ministro Plasterk de Edina aqui, que é o candidato que nós temos na mente. Nós temos a conversação interna na Aruba também, para mirar e para draagvlak da uno amplio para o candidato a que nós queremos lutar também e assim na nós podemos fazer uma proposição dentro de hobby corto. Então está um choque assim para uma pessoa que não ouve com o treinamento para virar governador? Não, sempre tem um short list formal para fazer o draag de 2 ou 3 pessoas. Pero a maioria das vezes são para mim, são com alto, está rebelista, que está a mirar como é que o governo está desejando para vir no primeiro lugar. Pero sempre para ter escorrência, por ter qualquer desenvolvimento, vou ter então, um shortlist. A que tempo você quer anunciar a pessoa? O que é que está? O que é que está target date para o ministério para anunciar? Nos target date está para na mei, juni, nós temos um governador novo. Nós também temos um processo com o Canadá de ex-ministro. Em todo caso, se o ministro verlenga um pouco o período de governador refunhol para tomar posição aqui, eu me acerquei também para ver se está disponível. Se o ex-ministro não queda claro na
mei ora com o governador Rafinholo, mister vai com pensão, e ora é da Waxi está disponível, e ora é para por queda como governador por período mais de luna ou dois, ou sobre a timbez e processo na guita canontiki, pero não se espera se de por clava nem mei juni. Também apunta o primeiro-ministro com leuta com a negociação na Rondi e refineria. Segundo Mike Eman, tem uma delegação rumo para Houston e Simão aqui para assinar não por chegar na fase final de acordo. Está ganhando bom, passa basta Simão, está avançando, a nível qual se chama final agreement, acordo final. E de parte do ministro de Mesa, estamos aqui que está optimista. Está visto sempre, está claro para sobre um coisa grande e com o um impacto econômico muito grande e sempre é importante para nos canar e caminhar de forma que nos tudo realizar que em verdade está claro ou está claro sobre está algo que tem um impacto econômico muito grande e positivo para o Brasil. Você tem coisa para fazer com o chefe, com o Valério, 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 com o Valério? E detalhes não me querer mais meu papá com o ministro de energia, pero lo qual me sa de Valero pisa sempre que não quer entregar turcos na Aruba. É tema de mais importante para Aruba de sacrita que no momento que Valero traspassava turcos, está praticamente na que nos pisa regalado inteiro e facilidade com imensa compra bastante centenares de milhões e o momento é também botar desculpa não de lo qual não se chama a coastal dismantling agreement que segundo é agreement de coastal é tempo é não que não mistura assim um trabalho completo de meio ambiente mas o tempo é o governo a exonerar coastal DSA e exonerar Exxon DSA também para nossa refinaria. O tempo é de uma condição de coisa grátis, mas o efeito está assim que, de momento que você tem tudo isso, você pode absorver também a responsabilidade. E a responsabilidade é que você vai over diretamente para esse tempo também novo, que está seco de caso aqui, que o governo está bem, tem um processo aí para mirar, como para garantir que a responsabilidade é também está agora bom ancorar. E com e com que condição está que estava regulado em acordo. E a hiasgo arqueológico de ano 2012 a Santa Cruz a começado na sua frutona. E depois de vários anos de investigação, documentação e análise, a chega hora para o Museu Arqueológico começa a trazer no conhecimento de Pueblo o que cunham a descobrir riba o terreno Santana de Injang na Santa Cruz 35. Se há bota interessado em informação aqui, bota queda cordialmente invitar a Jawebs a para acudir no Museu Arqueológico. Já webs anoche, dia 3 de março venidero, entre 7 para 9 de anoche, nós vamos apresentar o primeiro dado com o resultado de investigação riba o sítio arqueológico de Santa Cruz 35. A apresentação vai ser dada, entre outros, por professor Dr. Corinne Hoffman, professor Dr. Menno Hoogland, de projeto Nexus 1492, e também de nós mesmo, arqueólogo Dr. Anders Raimundo Dijkhoff. E a noite aqui também está sumamente interessante. Na 2012, a tomar lugar uma escavação que a começar como uma escavação de emergência para abrir um pouco mais extensivo. E já o pequeno lo guarda essa aqui ainda, está na Santa Cruz, net para trás da oficina de notário Trump. Está tem hopi interesse em essa aqui tempo aí. E agora que nós temos mais dados, mais resultados para apresentar no público. E nós vamos fazer essa aqui de uma noite hopi ameno, de um ambiente de um café cultural. Nós vamos ter música em vivo de um grupo jovem de pop, jazz, música, na chama Live Expressions. E mais que claro, nós temos um passo boca, algo para refrescar a garganta e a noite está full grátis. Sobre, está trata especificamente de um sítio arqueológico de época histórica, que usando o método arqueológico, nós coletamos informação, por isso de ciência, o qual nós estamos, nós coletamos informação. Então, nós processamos informação e analisamos para chegar depois na teoria.
Mas tem a parte aí, nós temos que usar o fuendo histórico para nos interpretar o hallazgo arqueológico que está de época histórica. E eu vou te mostrar que está entre 1730 e 1810, um estado indiano mestizo, que nenhum caminho não vai ser documentado, nenhum caminho não vai ter papel de G, e está dando informação muito impactante que está cambiando a história de Ruba. Yeah. E sei que está cambiando agora, a teoria que estava tendo antes, e sei também a cambia de hallazgo aqui? Exatamente, por sobre a nossa história, está passando em documento histórico, foi onde nós temos certa teoria que nós aceitamos como o qual está passado. Mas, em ciência, com o dinâmico, cada dia há informação nova, é por cambiar a teoria. Então, sei exatamente o qual está passando, por sobre, diz um exemplo, supostamente, em 1754, o colonista está em Marte de Manaruba, ou de regra estricto. Depois, por isso, por mim que sei, botou-te um manhã de espanhol off, holandês, governando, que está vivendo nas 8 escuras de Aruba, que está comandores bai, porta dias de 5 no máximo 20 gente, pero não está a mescla com o grupo indígena na Aruba, que está a hora lá de uma certa tranquilidade, com tal que não está a fazer trabalho na pai e governando, porque não está a um, no qual pode dizer, um província do povo para Corsau. Pero, com a informação que nós está indo aqui, onde nós está em Santana, que nós está indo mestiz, que está tendo mixing going on, de um período que supostamente não está tendo mixing going on. Nós temos um zandvlakte, não temos echt um parking lot, mas dus banden de museu por parquer. E fora de SA, com um supermarket em Havenstraat, que opera conosco. Dus nós, e visitante, não está bem para a noite aqui, por parquer, na auto, de parking lot, de com um para a noite aqui. Sindicato topa a uma nota de dois warschuwing com o diretor de EPI Ahaya de Bi na sua falta de profissionalismo. Aue a seguir uma reunião entre sindicato topa e DPS com a Dins Publica Scholen. E o presidente de topa está relatado com o encontro aqui a Bai. Riquere, nossa papi também no qual está e lei, não lei, e regla de trabalho. Caminda, nossa bem, há uma cópia de no qual está regla nanco e tempo de 2012 e assunto na atualizar em cada um solo mapa. Nós temos um copy de aí, me tenho visto copy bom, nosso passador de e me digo que o qual está mais grande está a primitivo sindicato topa, o qual está de parte do diretor de DPS, que também tem uma reunião com o diretor de API para explicar a sua persona, riba que outro, riba e manejo, como se o riba, não riba é parte de API, o qual é parte de educação mesmo, pero parte do qual é burger personal. Ya? Não sabem como de reunião, aí me ainda também que tem um pequeno nang, as nós ainda depois de reunião, me tenho visto, tocha para ter um pequeno nang e um outro warning, a bolsa ali para o diretor de API, o qual me não está compreendendo praticamente. Pero abin outro queixo nan caminda me diga repeceira nion te bai waria ma e caminda sindicato topa bisa ku si ta di necessidade pa sindicato topa po sinta de reunion aqui duna su contribuição na parte nan ku po yuda pa ku director aqui su comportação no sta libremente abri pa se sei pa sobra a trobe topa ta ki nan pa bem na uma solução, nossa parte de solução, não só que está parte de problema de caso aqui. E me digere, é na nossa chega em mente caminha ou de parte de DPS, o diretor também faz e contato na necessário para uma reunião dentro de pouco. E me digere, de lo qual já acaba a Walter Tressi, também do de minister, semana passada, também me digere, está duidelijk de caso aí, e sindicato topa, lo que era monitor a situação de caso aqui. De uma seção de tráfego de água, nós estamos para riba dunamento de preferência, riba um retondo. Bom vini, não viste riba caminda. É programa para educar e informar tudo o que está lei e segurança em tráfico de Aruba. Meu nome é Alex Peters, do Corpo Policial Aruba. Nosso tema hoje está rotonda. Em especial, preferência na rotonda. Meu nome é Tawak,
todas tanda ou quase todas tanda na Aruba estão a reglar do de borte de preferência. É mesmo borte aqui, é drihook punta bal, bota o arco me traz, é mesmo borte aqui estão a usar na cruzada também. Num cruzada, bota chega, bota para, bota dando preferência na tudo o que está tráfico, banda robes e banda direita que está a cercar a cruzada. Mescos, a hora que o borte de parar na um rotonda, é também um rotonda de preferência. Sim, o borte aqui, a rotonda tem mesmo regra com cruzada normal. Chegando na rotonda, a parte que você compara, boa obrigação teórica para o que o borte de bisabo, o arco banda links, se tem tráfico riba rotonda ou chegando, e também o arco banda rechts. Se você chegando e você vai com o auto branco, a hora que chega a rotonda, e tem preferência de bobo. Aceita o qual bote de bisa. Para, dê uma preferência na tua loca da banda links e rechts. Se não estou chega para na rotonda, wak, depois sube, e a rotonda vai funcionar roupa mais melhor. Tu tráfico também tem a chance para seguir, e também limitar a chance de fila. E já, tu fila nós não podemos evitar, nós temos roupa alta na rua, então, no dado momento, é também slow down, mas, at least, se nós temos conta com outro, para dar uma preferência na tour das bandas, o tráfego vai fluir roupa mais tranquilo, roupa mais suave, com menos chance de acidente. Queda pendente para outra semana, mais informação do qual o tráfego de Aruba. Para sugerência ou informação, por e-mail aqui na vistaribacaminda@gmail.com e melhor me best para atender essa aqui. Durante o fim de semana, Brasil Taekwondo Stichting havia para Suriname para se abrir o campeonato de TK5. Sim, o weekend que passa, já vieram, nós saímos para Suriname, nós saímos tarde, nós chegamos para o manhã. E nós saímos o campeonato para um dia domingo, agora nós queremos descansar para ele sábado. Então, o dia domingo está o campeonato, nós buscamos 5 horas, para 6 horas, ela começa a trempar e nós acaba a trempar. Nós saímos dois times de Suriname, dois de Artim. Nós ganhamos entre 2 e 30, que vem nos corda até 30, 32 dias 2, a outra está 40 dias algo. Nós brincamos TK5, que vem é tag team, de 5 gente. Então, quando TK5 está, tem 5 atletas. Tem a primeira ronda, nós brincamos individual. Então, tem a second ronda, nós tag in, cada biana tira 3 copas, então, me põe essa bandeira, então, me põe a minha brincadora que está brincando. Well, o viagem não vai bom, é um de corso, é um nossa pera. Mas eu espero que mas assim, a compa assim é bom nenhum outro. Então, é nada que era bom, que é bom nenhum outro. Então, está falhando, tem. Agora, tem 9 para Jesus, né? Só que é um de 9 para Jesus, infantil. Essa aqui não tem que ter traco né, atualmente, para seguir viajar, seguir competir TK5? Para TK5, tem 2 também caia fome. São da vez de 2 anos, mas tem 2 novos. Pero tem outra três estão sendo tequeiro por um tempo rato. Você tem dois novos para o lugar? Tequeiro que você tem dois novos. Na abril tem Ultimate Cup, que está o campeonato nacional de Brasil Taekwondo. Esse também tem o campeonato, primeiro campeonato de Brasil Taekwondo para a qualificação de Best to Best. Televidente, invitação de queda para amanhã noite 8 horas. Nós estamos back de outro Telenotícia. Seguir com o Telearuba, canal de estresse. Nós temos bom programação na caminha. Faça uma feliz noite. Feliz noite.